Era uma noite quente e abafada do sertão, daquelas em que nem o vento se atreve a passar. O céu estava limpo, estrelado, e a lua cheia brilhava como um farol no meio da escuridão. Eu estava sentado na cadeira de palha em frente de casa, sentindo o cheiro da terra seca e escutando o canto distante de um curió. Mas algo naquela noite me inquietava. Não sei explicar. Era como se o silêncio fosse pesado, diferente. Até os grilos pararam de cantar. Isso nunca é bom sinal por essas bandas. O mato, que sempre se mexe com algum bicho, estava parado que nem foto antiga. O coração começou a bater mais forte. Não de medo ainda, mas de um aviso que vinha de dentro. Levantei devagar. Senti o suor, frio nas costas, e olhei para o matagal lá do outro lado da cerca. Meu cachorro, o Bento, começou a rosnar baixinho, coisa que ele só fazia quando sentia coisa ruim. Não era latido de quem vê cobra ou tatu, era um rosnado grave, de alerta, de bicho que sente o que a gente não vê. Ele ficou de pé, com um pelo do lombo todo eriçado, olhando para a escuridão como se tivesse alguma coisa ali. E eu pensei que podia ser um onça ou um lobo-guará, mas eles não se aproximam da casa assim não. Bento avançou uns passos e parou, com os dentes à mostra, e foi aí que eu ouvi o primeiro estalo vindo do mato. Era galho quebrando folha e arrastando, como se alguma coisa pesada tivesse andando devagar, bem devagar. De repente, aquele cheiro forte e estranho veio com o vento. Era um fedor de carne podre com bicho molhado, um cheiro que entrava no nariz e grudava na garganta. Na mesma hora, me lembrei das histórias que meu avô contava quando eu era menino. Histórias de lobisomem. Eu sempre ria dessas coisas. Achava que era invenção de velho para assustar a criança. Mas ali, naquela hora, com aquele cheiro e o silêncio esmagador, eu comecei a entender que tem coisa que não se explica. Senti as pernas ficarem pesadas e a mão apertou o cabo do facão pendurado na parede. Não adiantava muito, eu sabia, mas era melhor do que ficar sem nada. A lua iluminava tudo, mas o que estava lá no mato parecia evitar a luz direta. Eu via as sombras se mexendo como se estivessem vivas. Bento latiu forte, deu 2 passos para frente e parou de novo. Foi aí que o vai, por entre os galhos, 2 olhos amarelos brilhando, fixos na gente. Não piscavam, não se mexiam. Um calafrio subiu pelas minhas costas, e por um instante achei que meu coração ia parar. A coisa ali não era normal, não era bicho de Deus. Era como se o tempo tivesse parado ao redor dela. O ar ficou pesado, difícil do respirar. E eu só consegui pensar: é ele, o tal do lobisomem. Naquele instante, tudo que eu achava que sabia sobre o mundo virou fumaça. As histórias de assombração que pareciam coisa de criança ganhavam forma na minha frente. Eu não estava sonhando. Aquilo era real, do carne e ossal. Ou seja lá do que fosse feito aquele bicho. O olhar dele atravessava a alma, como se me dissesse que eu não devia ter saído de casa naquela noite. Mas era tarde para voltar atrás. O lobisomem estava ali, e agora era só eu, ele e a lua cheia por testemunha. A criatura começou a se mover, lenta e rasteira, como se estivesse estudando meus passos. Os olhos amarelos não desgrudavam de mim, e o corpo, que parecia meio homem, meio bicho, avançava na sombra. Era alto, mais de 2 metros fácil, com os ombros largos e braços longos que quase tocavam o chão. O pelo era escuro e desgrenhado, e o focinho lembrava o de um cão do mato, mas maior, deformado. Cada passo dele fazia o chão ranger, como se a terra mesma sentisse medo. Eu travei. Não conseguia correr, nem gritar. Só fico ali, com um facão na mão, esperando o inevitável. Bento recuou, choramingando, e eu soube que agora era só comigo. O lobisomem saiu das sombras e se colocou bem na linha da lua. O brilho prateado revelava cada detalhe horrendo do corpo dele.
as garras longas e os dentes pontudos, o peito arfando como de quem segura a raiva. Ele soltou um urro que ecoou pelo vale todo, fazendo as corujas levantarem voo e os cavalos lá no pasto dispararem sem rumo. Aquilo não era som de animal, era um grito de dor e fúria misturado. Senti o sangue gelar nas veias, mas o instinto falou mais alto. Levantei o facão, firme, como meu pai me ensinou. Sabia que não ia matar um bicho daquele jeito, mas pelo menos ia mostrar que não sou presa fácil. Ele veio para cima de mim com uma velocidade que não condizia com o tamanho. Dei um passo para o lado, cortei no ar e por sorte acertei de raspão. Oh, Brocodeli! A criatura gritou e recuou, surpresa por eu ter reagido. O sangue dele era escuro, quase preto, e o cheiro pior do que antes. Ele me olhou de novo, como se repensasse se valia a pena me atacar. Eu respirava fundo. Sentia o coração quase explodir. Cada segundo parecia um século. O suor escorria dos meus olhos e as pernas tremiam. Mas eu não podia ceder. Eu era só um velho do interior. Mas ali virei mais do que isso. Virei sobrevivente. A briga não era justa. Ele era mais forte, mais rápido, mais feroz. Mas aquele chão, aquele vento, aquele silêncio, me movi com cuidado, me aproveitando das pedras, da cerca, dos obstáculos que ele não esperava. Cortei de novo, dessa vez na perna, e ele uivou alto, recuando mais ainda. O bicho não esperava a resistência. Eu vi nos olhos dele. Estava acostumado a atacar e vencer fácil, mas eu não era qualquer um. Eu era filho do sertão, criado com medo e coragem na mesma medida. E naquela noite, o medo servia como arma, e a coragem me empurrava para frente. Depois de alguns minutos de tensão, ele pareceu cansar do jogo. Soltou outro urro e sumiu no mato, como entrou rápido e silencioso. Fiquei ali, sozinho, respirando ofegante, tentando entender o que tinha acabado de acontecer. O silêncio voltou, mas era diferente, como se a terra tivesse aliviada por ele ter ido embora. Tento voltou devagar, abanando o rabo com o rabo entre as pernas. Me ajoelhei, agradeci a Deus por estar vivo, mas sabia que aquilo não tinha acabado. Quando um lobisomem marca um homem, ele volta, e eu tinha virado parte dessa maldição agora. No dia seguinte, o sol mal tinha nascido quando acordei com os ossos doendo e o corpo ainda tremendo. Parecia que eu tinha levado uma surra, mas não tinha sinal de corte ou arranhão em mim. O que doía era mais por dentro, menos no peito, na alma. Fui até o terreiro ver se tinha algum sinal do que aconteceu ou se minha mente velha tinha pregado uma peça. Mas ali, na terra batida, estavam as pegadas dele, grandes, fundas, impossíveis de serem de cachorro ou de homem. Algumas com manchas escuras em volta, como sangue seco. Me abaixei, toquei o chão e senti um arrepio subir pela espinha. Era real. Tinha sido tudo real. A vizinhança começou a comentar. Um bezerro sumiu da fazenda do seu antenor. Um cavalo apareceu com arranhões fundos, como se tivesse sido atacado por onça. Mas a ferida era diferente, mais aberta, mais cruel. Uma galinha foi encontrada toda virada, com as penas espalhadas. O povo falou em lobo, em ladrão, mas ninguém queria dizer a palavra proibida: lobisomem. Eu só escutava calado com o Bento, deitado aos meus pés, quieto, como se ele também lembrasse. Por dentro, eu sabia. Aquilo era só o começo. As marcas que ficaram não eram só na terra menos. Eram na minha memória também. Passei a ter pesadelos quase toda noite. Acordava suando, com o grito do lobisomem ecoando nos ouvidos. Às vezes, achava que ouvia passos na varanda, rosnados no quintal. Acordava e não via nada. Mas o cheiro
Às vezes voltava. Fedia igual naquela noite. Comecei a dormir com o facão do lado da cama, como quando era menino e tinha medo de mula, sem cabeça. Mas agora não era lenda. Era carne e osso. A cada lua cheia, o medo voltava junto. Eu anotava no calendário, contava os dias. E quando a lua começava a crescer, meu coração encolhia. Minha família achou que eu estava ficando doido. Meus netos pararam de dormir aqui quando ouviram um uivo uma noite e me viram em pé com um facão na mão. Minha filha disse que eu precisava de médico, que era trauma ou coisa da idade. Mas eu sei o que vi. O velho que mora aqui dentro ainda tem os olhos bons. E mais ainda, tem memória de sobra. Quando vi aquele bicho, senti o sangue dos meus antepassados gritar. Eles que fugiram do mato no século passado porque diziam que a coisa caçava a gente. Talvez o sangue tenha chamado de volta. Desde aquela noite, nunca mais fui o mesmo. O velho tranquilo que contava causos virou o vigia da madrugada. Fico espiando as sombras, escutando o silêncio. Às vezes o vento sopra diferente e eu sei que é aviso. As marcas não estão só no quintal nem nos sonhos. Estão nos olhos, nas mãos trêmulas, no cheiro que ninguém mais sente. E, por mais que o povo ria ou ache que é exagero, eu não ligo. Quem já olhou nos olhos do lobisomem nunca mais olha o mundo do mesmo jeito. O tempo passou, mas a sensação de que ele voltaria nunca me deixou. Cada lua cheia era como um aviso gravado nos ossos. Eu marcava no calendário, preparava armadilhas simples, reforçava a cerca, afiava o facão. Virou rotina, virou promessa. Eu sabia que aquilo que enfrentara não era um encontro qualquer. Era o início de algo maior. No fundo, ele tinha me escolhido. Não sei se como inimigo, testemunha ou caçador. Só sabia que ele viria de novo. E na noite em que a lua surgiu, mais cheia e mais vermelha do que nunca, eu tive certeza. Tudo começou igual da outra vez. Silêncio. Os bichos da roça pararam de fazer barulho. Até os sapos do riacho calaram a boca. Era um tipo de silêncio que dói no ouvido, que pesa no coração. Fui até o terreiro com a lamparina na mão e olhei para o horizonte. A luz da lua iluminava tudo, mas nada se movia. O ar estava parado, denso, difícil de respirar. E então ouvi passos pesados, galhos quebrando, arranhões na madeira do velho galinheiro. Bento, que estava deitado na varanda, levantou a cabeça e rosnou como da primeira vez. Não era alarme falso. Era ele. Voltou dessa vez. Eu não tremia como antes. Tinha medo, sim, mas era um medo diferente. Mais frio, mais firme. Peguei o facão, prendi a respiração e me posicionei perto da cerca. A lua estava alta e a silhueta do lobisomem surgiu entre os pés de mandioca. Ainda maior, ainda mais monstruoso. Ele andava com mais confiança, como se já conhecesse o terreno, como se estivesse vindo buscar o que deixou na primeira visita. O olhar dele me encontrou no escuro, e naquele instante, senti como se ele tivesse me reconhecido também. Não, era um bicho qualquer. Era ele, o mesmo. Ele veio devagar, sem pressa, e dessa vez não rugiu. O silêncio entre nós falava mais alto. Dei 2 passos para trás. Mantive o facão firme e rezei baixo, só para mim. Ele parou a poucos metros respirando forte, como touro pronto para atacar. Mas não atacou. Ficou ali, me encarando, como se esperasse algo. A pele do meu braço arrepiou inteira. Senti um peso estranho, como se tivesse que tomar uma decisão. Aquilo era mais do que um encontro de homem e besta. Era algo antigo, primitivo, uma dívida que alguém da minha linhagem deixou pendente. E então, sem aviso, ele virou de costas e desapareceu no mato, silencioso como uma sombra. Fiquei parado,
sem entender. Por que não atacou? Por que voltou só para olhar? Era um aviso, um teste. Voltei para casa ainda mais inquieto do que na primeira vez. Ele sabia que eu estava esperando. E agora eu sabia que ele podia escolher a hora. O lobisomem não era só força menos. Era inteligência, era instinto. E agora, ele estava jogando um jogo. Um jogo que eu ainda não entendia, mas do qual eu fazia parte. Agora só falta o tópico 5. O segredo que carrego. Posso continuar? Aquele segundo encontro, nunca mais falei no assunto com ninguém. Guardei tudo dentro de mim, feito promessa quebrada. O povo continua achando que eu sou só um velho rabugento, com mania de olhar para o céu e contar os dias da lua. Ninguém sabe o que se passa de verdade quando as estrelas se apagam e o silêncio cobre tudo. Eu virei vigia da escuridão. Passei a notar cada ruído estranho, cada pegada fora do lugar, cada sombra que não devia estar ali. Não é contra ninguém, porque sei que ninguém acreditaria. E talvez seja melhor assim. Mas tem uma coisa que ninguém sabe, e que às vezes me tira o sono. Depois daquela noite em que ele só me olhou e foi embora, algo mudou dentro de mim. Me pego rosnando baixinho durante o sono. Meus sentidos ficaram mais aguçados, como se eu ouvisse e sentisse coisas que ninguém mais percebe. O Bento me evita. Em certas noites, como se estivesse com medo de mim. Uma vez me olhei no espelho durante a madrugada, e juro que meus olhos estavam diferentes, mais claros, mais brilhantes. O lobisomem não me atacou, ele me marcou. Tô começando a achar que aquilo foi uma passagem, que aquela maldição antiga passou pra mim, mesmo sem sangue. Às vezes, quando a lua começa a crescer, sinto a pele coçar e os ossos doerem de um jeito estranho. Não sou mais o mesmo. E não sei se é bom ou ruim. Não sei o que vai acontecer quando a próxima lua cheia vier. E se for eu quem sumir no mato? E se o uivo que ecoar no vale for meu? Essas perguntas me perseguem mais do que qualquer criatura. E o pior é que não tenho respostas. Só sinto. Só espero. Pensei em ir embora, me isolar lá nos confins do mato, ninguém me ache. Mas algo me prende aqui. Talvez seja a terra. Talvez seja o destino. Ou talvez seja porque eu sei que ele ainda está por perto, observando, como se esperasse o momento certo para me chamar de novo. Não com rugido, mas com o instinto. Algo que pulsa lá no fundo, que cresce com a lua. Tento resistir. Tento ser só o velho que planta milho e cuida do Bento. Mas no fundo, sei que essa luta é interna agora, e não se vence o que mora dentro. Se você por acaso estiver escutando esse meu relato, leve a sério. Não ria, não duvide. Lobisomem existe sim, e o pior é que às vezes ele não precisa morder para mudar um homem. Às vezes basta um olhar, uma presença, uma noite marcada por silêncio e lua cheia. Eu carrego isso comigo. Não sei por quanto tempo mais vou conseguir esconder. Mas enquanto eu tiver forças, vou resistir. Porque o dia que eu parar de lutar, talvez não seja mais eu quem viva aqui. Talvez, finalmente, o lobisomem tome meu lugar.